E aí, pessoal, feliz Páscoa para todos vocês. Estava meio sumido, mas apareci aqui e quero passar um recado, uma mensagem muito importante para você que me segue aqui no canal. Com tantas tecnologias, shorts, TikTok, vídeos curtos, a gente acaba esquecendo do principal, daquele que morreu na cruz por nós. O verdadeiro significado da Páscoa. Aquele que veio para nos libertar. E em um mundo onde as redes sociais lutam a todo instante para roubar nossa atenção, está lá navegando, vê aquela mulher bonitona, está lá navegando, vê aqueles vídeos engraçados e tudo mais. A rede social está sempre tentando chamar a nossa atenção, prender a nossa atenção, até porque a nossa atenção é negócio, né? Às vezes a gente acaba esquecendo do principal, que é a nossa vida com Deus, a nossa salvação. E tem uma passagem aqui que eu acho muito linda, principalmente para você que está aí se sentindo sozinho, se sentindo frustrado, tudo que você faz não dá certo, você já tentou relacionamentos aí, todos os relacionamentos são fracassados, a pessoa te trai, ou a pessoa te engana, ou ela mente para você, você já tentou aí até trabalhar no YouTube, mas tudo dá errado, né? Você tenta, mas não vai, tudo que está na sua volta parece vazio, sem sentido, você já teve aquela sensação, pô, parece que eu não sou daqui. E verdadeiramente não somos daqui, né? E tem uma passagem muito linda que diz o seguinte, ó. Eu quero ler aqui para você nessa Páscoa, né? E assim como Moisés levantou a serpente no deserto, assim importa que o Filho do Homem seja levantado, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Olha que lindo. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Olha só como é lindo o amor de Deus, né? A verdade, meu amigo, é que muitas vezes a gente está envolvido em tantas coisas no mundo. A gente está ali preocupado na criação dos nossos conteúdos no YouTube. A gente está preocupado aí no nosso trabalho, na nossa família, né? Várias preocupações. E acabamos esquecendo daquele que nos amou, né? Daquele que tem um amor infinito, que é o próprio amor em significado. Deus, ele deu o seu Filho por amor. Qual amor maior do que esse? Você já viu algum amor maior do que esse? Daquele que entrega o seu próprio Filho numa cruz. Jesus levou naquela cruz não só os meus pecados, mas todos os pecados. Ele pagou não só o meu preço, mas ele pagou o preço de todos aqueles que creem nele, de todos aqueles que acreditam em Jesus Cristo. Ele, na cruz, intricou por nós e, na cruz, sofreu em nosso lugar. Às vezes penso que ele, a punição que ele teve na cruz não foi só a minha. O preço da punição foi só a minha. Foi de todas aquelas pessoas que creem nele. E isso é um amor muito grande. Você não vai encontrar um amor desse num relacionamento. Não vai encontrar um amor desse nem dentro da família. E até o amor de mãe, que muitas vezes é incrível, não chega perto do amor de Deus. E o que Deus faz na nossa vida é extraordinário, né? Apesar de tudo que ele tem, de toda a sua glória, né? Você já viu a criação do universo, de tudo aquilo que ele criou, tanto que é lindo, grande, gigantesco. E apesar de toda essa grande criação, e por mais que a gente seja um pequeno micróbio, né? Diante de tudo que ele criou, ainda assim, ele se importou com a gente até o ponto de entregar seu Filho. Então, se você está aí me ouvindo, não é só a Páscoa, não é só um momento de celebração, é muito além disso. Estou falando aqui de um Cristo que na cruz pagou o preço em nosso lugar e que ressuscitou e que hoje ele está pronto para nos ouvir. Se você abrir seu coração para ele, eu tenho certeza que ele vai entrar no seu coração e vai transformar a sua vida. Não quer dizer que aqui no mundo a gente vai ter vida fácil, não.
a ter muitos problemas, muitas dificuldades, entendeu? A gente passa por isso todo momento, né? Não quer dizer também que você vai ser um cara perfeito, santo, de forma alguma, que continuaremos sendo imperfeitos, porque assim somos, né? E Deus amou esse imperfeito aqui. Não quer dizer que você vai ficar rico se aceitar Jesus. Você vai... Não, essa ideia aí de teologia da prosperidade, nada a ver. Mas uma coisa eu te digo, que apesar das lutas que você passar aqui nesse mundo, seja aí no seu trabalho, seja aí no seu dia a dia, na sua família, apesar de todo o sofrimento, com doenças, com traições, nós temos a certeza, isso que importa, nós temos a certeza que temos um Deus que nos ama como ninguém jamais nos amou. Então é isso daí, quero desejar a vocês uma feliz Páscoa, estava sumida aí, mas estamos juntos. Valeu, um abraço, fui!